Hoje o meu milagre vai
Sonda-me, Senhor, e me conhece. Quebranta o meu coração. Transforma-me conforme a tua palavra e enche-me até que em mim se ache só a ti. Então, usa-me, Senhor, usa-me como o farol que brilha à noite, como ponte sobre as águas, como abrigo no deserto, com flecha que acerta o alvo. Quero ser usado da maneira que te agrade, em qualquer hora, em qualquer lugar. Eis aqui a minha vida, usa-me, Senhor, usa-me. Senhor, e me conhece, quebranta o meu coração, transforma-me conforme a tua palavra, e enche-me até que em mim se ache só a ti. Então, usa-me, Senhor, usa-me como o farol que brilha à noite, como ponte sobre as águas, como abrigo no deserto, como flecha que acerta. Aqui a minha vida, usa-me, Senhor, usa-me, sonda-me, quebranta-me, transforma-me, enche-me. Eis aqui a minha vida, usa-me, Senhor, usa-me, sonda-me, quebranta-me, transforma-me, enche-me e usa-me. Sonda-me, quebranta-me, transforma-me, enche-me e usa-me, Senhor.
sabes tudo que eu preciso antes mesmo de eu falar. Me ama, seu amor é bem maior do que eu posso imaginar. Não quero ser só apenas o teu servo. Quero atrair seu olhar de amor, Senhor. Eu venho a ti como filho que te ama. Tudo que eu quero é estar perto de ti, Senhor. Tudo que eu preciso antes mesmo de eu falar. Me ama, seu amor é bem maior do que eu posso imaginar. Não quero ser só apenas o teu servo. Sofrido ver alguém perder a vida,
O desespero toma conta do coração. Se clamar a petição não respondida, de ver a vida destruída e concluir que não existe mais o que fazer. Mas ele vem aí e vem pra decidir se o teu caso está perdido. Ele faz o impossível, pois ele tem poder. Ele te faz vencer. Sim, ele é o teu amigo. O seu nome é Jesus Cristo. Se foi ele que apareceu depois de 4 dias que Lázaro morreu, aquela tumba fria já não existia uma esperança, uma solução. Se foi ele mesmo quem falou que ele é a vida e a ressurreição, quando ele disse: Lázaro, sai para fora, ele surpreendeu aquela multidão. Ele vai além da medicina. Quando ele estende suas mãos, quando não tem mais saída, quando já se perde a vida, ele ainda tem a solução. Ele vai medicina. Quando ele estende suas mãos, quando não tem mais saída, quando já se perde a vida, ele ainda tem a solução. Se foi ele que apareceu depois de 4 dias, Lázaro morreu, aquela tumba fria já não existia uma esperança, uma solução. Se foi ele mesmo que falou que ele é a vida e a ressurreição, quando ele disse: Lázaro, sai para fora, ele surpreendeu aquela multidão. Ele vai além da medicina.
ver a tua grandeza e teu poder. Não há outro igual a ti. Sim, quando desço, reconheço que foi pago um alto preço por mim. Eu vou descer à casa do oleiro e meu Senhor irá me refazer. Eu vou descer pra glória e honra dele. Eu vou descer pra Deus aparecer. Eu vou descer à casa do oleiro e meu Senhor irá me refazer. Eu vou descer pra glória e honra dele. Eu vou descer pra Deus aparecer. Não há como descrever a tua grandeza e teu poder. Não há outro igual a ti. Quando desço, reconheço que foi pago um alto preço por mim. Eu vou descer à casa do oleiro e meu Senhor irá me refazer. Eu vou descer pra glória e honra dele. Eu vou descer pra Deus aparecer. Eu vou descer à casa do oleiro e meu Senhor irá me refazer. Eu te dou glória, eu te dou glória, eu te dou glória pra todo sempre. Eu vou descer à casa do oleiro e meu Senhor irá me refazer. Eu vou descer pra glória e honra dele. Eu vou descer pra Deus aparecer. Eu vou descer pra Deus aparecer.